The raid on Labastide ended with nothing but more deception and emotional holes. Sure, Madame's rule has come to an end. But my past still eludes me. Without my memories, I have no choice but to follow Edge's instructions with hollow conviction. And despite the atrocities I witnessed in that prison winning me over to the errorist cause, the recovered memory of my crime is gnawing away at my soul. I pushed a man to suicide. What else have I done? Worse? Edge only sees cause for celebration. Our liberated comrades have remembered their credo and taken up the fight against sense and technology once more. And now he wants to strike at the heart of the reconversion project and smash Memorize forever. His plan: go for the Queen Bee. Scylla Cartier-Wells, president of Memorize. I must remix her worldview, skew her past and soften her heart. And so I asked myself, is winning this struggle worth losing my soul? Can one crime justify the reversal of another? The old Nilin seemed to have the answer. As for this Nilin, she doesn't have a clue. You're going to infiltrate the Memorize head office. Find that bitch Scylla and put an end to her reconversion project. Crush her errant beliefs. We must stop her from building an army of Leapers. Bom, galera, voltamos então com Remember Me aqui no canal, episódio 5. No último episódio, então, conseguimos derrotar a Madame. Agora eu fico me perguntando, a Madame não era a mulher do presidente? E esse presidente é mulher? Ou é só o dono mesmo, sei lá, e o presidente é outra, que é essa mulher aí que tá falando, Xila. Bom, fiquei na dúvida agora. Apagaram parte da minha memória, cara. Maldita Memorize. Vamos acabar com eles. Ops, há um inseto aqui. Não dá pra gente ir por aqui. Aparentemente. Ué, será que era por lá mesmo onde eu tentei da primeira vez? É, Rosinho, de boa aí. Nossa, aqui era só pra pegar aquele inseto, né? Bom, vamos ver então. Corta o negócio, sei lá. Caramba. Ah, tá. Enquanto tiver levantado, de boa. Vambora então. Opa, tem algum batedor de carteira saiu correndo ali. Vamos ver a imagem do item que a gente vai perder, né? Esse aqui é o novo poderzinho que ganhamos, né, ao derrotar a Madame no último... Eita, que susto! Xiii! É que esse pangaré fica forte, né? Cheio de vacilão do lado dele.
Ah, caramba. Pera aí. Eita, cara chato. Caramba, tá me acertando uns golpes bem poderosos aqui. Sai daqui. Ah, quer saber, mano? Fica de boa aí. Caramba, ele tá forte ainda. Pensei que ele já tinha ficado vulnerável. Droga. Pera aí. Opa. Só recuperar um life maroto aqui, né? Caramba. Não, não quero bater nele. Vamos tentar separar esses pangaré. Vai recuperar um life maroto, né? Tá ligado. Opa, cara errado nele. Ah, agora acho que vai pro saco ele, hein? Deixa eu baixar esse volume maldito aqui. É, aí. Opa, acho que eu baixei demais. Ai, caramba, errando. Não quis dar o último golpe porque é nele, posso saber? Eita, Nili, vamos. Força, vamos bater. Ah, vou fazer a sequência básica mesmo. Pronto, pateta. Pra gente trancar isso aqui? Não, não desce mais que isso. Vamos ver o que a gente tem de novo aqui. Pode trancar um... Ah, um de força. Vou pôr esse de força. Olha, abrimos... Nossa, cara, o tamanho disso aqui, rapaz. Caramba. Vamos pôr esse daqui. Aqui... Não, pera aí. Vamos ver como que a gente pode fazer isso. É, vamos tirar... Vou pôr esse aqui, vou substituir ele aqui. Deixar esse de life. Pôr ele aqui, galera. Beleza? É deixar pra recuperar mais ali. Se bem que esse aqui tava legal, né? Até pra recuperar um pouquinho de life, ainda dar uns combo maroto, né? Eita, ó, quadrado. Puf. Beleza, então. Então, vamos lá. Fechado. Opa, olha o item aqui, ó. Na cagada, hein? Ué, já não tinha 4 focos, cara. Putz, acho que eu devo ter morrido alguma hora aí e não ter pego de novo. Que merda. Essa bússola aqui não presta. Ou ela indica ali esse negocinho amarelo, mas isso aqui geralmente aparece sozinho. Hurry. This is our last chance to shoot Memorize. Right in the brainstem. Another errand. I'm not some obedient valet, Edge. And I'm not your conscience, Nilla. You're as free as any other human. Ui, ó, tá revoltada já, ó. Tá revolts. Isso que dá ficar ouvindo o Restart. Ela teve a memória de quando ela ouvia Restart e ficou rebelde. Deixa eu te falar, viu?
Será que o objetivo já é aqui? Vamos dar uma olhada pro outro lado antes. Rapidex. Tem porra nenhuma. Opa, tem um bichinho ali, ó. Beleza. Tem nada pra cá, não. Beleza, vambora. Dá uma olhada ao redor, né? Pra ver se... Opa! E aí? Como tá as interwebs aí? A galera tá curtindo os vídeos? Você tá me seguindo com o olhar, né? Toma. Passando. Oh, voltamos ao shopping novamente. Eita, pra onde tá apontando esse dedinho? Eu sei esse lugar. It's been trashed. The Aeris are causing chaos throughout the city. Use the diversion. Get up to Scylla's office. They now live to serve you faithfully. Eita, os caras estão destruindo tudo, mano. Tudo bardeneiro mesmo, né? The reconversion project by memory. Humane responses to barbaric peril. É, acho que a gente tinha que levantar isso aqui, hein? Não é por nada, não. Tá, como que a gente vai sair daqui agora? Ixi. Citizens of Neo Paris. Ih, caramba. A gente não pode usar o elevador. Agora, hein? Matar, né? Ah, dá pra voltar ali, ó. Agora que eu vi. Que droga, velho. Citizens of Neo Paris. The Leaper threat bom, has been acho que assim já dá, né? Ah não, temos que levantar mais ainda. Volta. Não, caramba. They have become productive servants of society. The reconversion project by memory. Humane responses to barbaric. Acho que agora vai. Que diabos ela tem que vir nessa parte aqui, velho? Só pra ir pro outro lado, né? Mais fácil, sei lá, dar a volta. Citizens of Neo Paris. The Leaper threat has been addressed. Thanks to the reconversion project. Tem as portas aqui, né? Opa! Temos o item na cagada aqui. Tell me, Edge. How did you recruit me to the Aeris cult? Tommy claims that you just showed up in his bar one day. A lost soul. Adrift in a sea of regret. He says that he knew immediately that you were going to be one of us. But who can trust his memory these days? You know, sometimes I think you're a better poet than a freedom fighter. Perhaps in another world I am. Nossa. Desconfiar bastante dele, né? Virgil. Cara bem estranho, cara. Posso, não duvido nada ele ser o boss final. Lembrando que eu não sei o final, tá, galera? Só a suposição. E, por favor, quem saiba, saiba, saiba! Oh, meu Deus, não conte. Opa! Opa! Onde que é isso? Caramba, ele vai e volta mó rápido. Ah, opa. Será que dá pra gente fechar ele lá dentro? Trouxa. Fica de boa na lagoa aí, vai. Ah, caramba, cadê aquele...
coisa, hein? Negócio chato de achar. Alguém vai falar, pô, cara, tá na sua cara, seu burro. De onde que é essa parte? Não é aquela ali, é? Não. Não parece ser. É, essa parte aqui mesmo. Acho que ele tá. Acho que tá lá dentro. Aí, aumentamos focos. Mas vamos ser pego agora. Ai! Ai! Caramba! Quase, hein? Finalmente conseguimos nosso quinto item de focos e aumentamos agora, né? Agora vai. The Saber Force has the district locked down. Mais item por perto. Dá uma olhada de novo. Edge. All this flood damage. They've lost everything. We did this. The world is drowning, sis. You're the only one that can throw us a lifeline. You're talking in riddles, Edge. You are my scalpel, Nilan. A weapon against a planet full of tumors. A scalpel. Interesting metaphor. Ai, que droga. Vocês viram o item ali? Eu pensei que ela ia conseguir descer aqui, cara. Tá piscando um item ali. Acho que tá pra direita, será? Como que eu vou fazer aqui? Onde ela vai descer agora? Como que a gente vai chegar ali, velho? Que coisa. Vem aqui. Ah, aí. Agora ela ficou. Não. Da outra vez ela caiu. Pensei que ela ia cair dessa vez também. Não, caraca. Por que que eu apertei X, velho? Nossa, larga a mão de ser burro. Posso que vão pensar no vídeo do Caetano Veloso lá, né? Não, não. Você é burro, cara. Você é noob. Ai, que medo. Não, cara. Oh, meu Deus. X. Agora sim, bora. Vai, filha. Sobe aí. Beleza, agora é só pular pra... Beleza, que beleza, meu Deus. Caraca. Aí eu vou ter que pegar o item de novo. Fica vendo. Isso que eu não curti do jogo, porque geralmente nos jogos assim você pega o item, mesmo que você morra, o item ficou salvo, né? Olha lá. E por isso que eu acho que eu perdi um negócio de focos lá, que eu já tinha pego. Mas beleza, tá nada não, tá nada não. Tá acostumado já com as sacanagens da vida. Sobe. Obrigado. Mas vamos lá, vamos tentar não suicidar agora. Aí. Vai lá, tia. Bem útil esse poderzinho, né?
Ah, não. Do Life que a gente tinha feito novo, né? Agora vou fazer o outro aqui. De força extrema, extremada. Vixe, subindo mais Smeagol doido ali, ó. Item pra gente achar, hein? Aqui, aqui embaixo? Será que a gente morre? Acho que sim, né? Não tem nada aqui, não. Vai, sobe aí nele. Nada. Vai ter briga aqui, hein? Espaçoso. Ah, não, cara. Isso aqui é chato pra caramba. Mas aqui tem luz permanente agora, beleza. Vamos. Ah, droga, morreu bem na hora do último. Olha! Ah, que droga, consigo acertar o último. Eita! Ah, não, apagou o negócio ali. Então vocês vão ver agora. Ih, caramba, olha quem apareceu ali. Ih, mano, não tem nada pra gente acender a luz aqui, não? Ah, voltou a luz. Já vai e volta então. Desce daí, tio. Caramba, tô fazendo uns combos nada a ver aqui. Caramba, viu? Tem que esperar a luz, não tem jeito. Não, tia, nesse aqui, ó. Ó, isso. Ah, acabou seu poderzinho então? Hora de apanhar. Ai. Toma! Olha! Seguimos batendo. Caramba! Aê! Morreu finalmente.
Estão ficando fortes, hein, caraca. Everywhere. The district is infested. It was inevitable, but fortunate. They're drawing all the attention while you sneak into Memorize HQ. Ok, vamos lá então. Why did you do this to us? Forget me. Mais um esquema de item, tá num lugar alto. Ops. É aqui que tem que subir pra pegar o item ou já ir direto pra missão? Vamos ver agora, né? Aqui está ele. Larga! Não! Meu Deus. Porra, Nili. Cara, ainda me confundo pelo incrível que pareça com os comandos de Uncharted. Que eu jogo no PS Vita lá. Depois joga aqui também. Aí fode tudo, né? Nem vou soltar daqui, que vai que dá merda, né? E ela morre. Citizens, use emergency sensing channels to send them. Ixi, não é pra cá não. Ai, me pegou. Nossa, quase. Ixi. E abrir aquela porta lá. Vai lá, tio, vai, vai, vai que vai. Não? Beleza, então. Olha, não me pegou aqui no cantinho. Haha, trouxa, fui. Bater em um enforcement de elite causará dano em você. Eita, como faz então? Pera aí. Vamos então usar nossa arminha doida aqui. Olé, olé. Caramba, tô perdendo life mesmo fazendo isso aqui, cara. Nossa, eu vou morrer, velho. Sei lá, usar isso aqui? Não dá? Usar a bomba? Bom, acho que a bomba funcionou, então. Vou ter que bater nele só usando coisa de life. Aí. Cara, preciso recuperar meu life, na moral. Nossa, pensei que ele ia vir aqui. Ai, por que que ela pulou ali, cara? Apertei L1 e R1. Nossa. Doente essa nele às vezes, hein? Opa, vamos ficar longe tanto dessa parada. Ficar preso aí, trouxa.
Ixi, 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 ixi. Caramba. Acho que o esquema não é esse não, então, hein? Vamos abrir pra ele aqui. E vamos tirar o outro primeiro. Ai. Ai, droga, ele veio aqui dentro. Safado. Então acho que vamos ver. Acho que peguei o esquema. Vamos ver. Esse aqui tá aberto. Ele pode ir lá de boa, né? Fechar para ele não poder entrar. Aqui a gente vem, abre de boa e sai fora. Ah, mas não vou poder fechar, né? Droga, ele não vai pro outro lado. Cara chato aí. Caramba, mano. Ixi, aqui eu tenho que bolar um jeito de passar, hein? Acho que eu já sei agora. Vamos lá. Opa! Deixar esse manezão aí. Ah, se bem que agora não dá pra abrir ali. Beleza. Ai, meu filho, você tá livre. Pode abrir. Ai, não! Ai, caraca! Olha! Não me pegou aqui. No cantinho. Ah, será que dá pra fechar com ele aqui então? Vamos ver. Que ele acho que vai me pegar quando eu for na escada ali. Ou pular, né? Exatamente. Vamos fazer do jeito que eu tava pensando então. Vamos lá. Abrir lá primeiro, aí a gente tranca esse pangaré aqui. Vamos esperar ele aparecer ali. Ok, ok. Fica de boa na lagoa. Consegui, consegui. Pensando que não dá pra ir, então de boa. Edge, I'm right in front of the Memorize HQ. The lower floors are flooded. How do I get in there, Mastermind? Have I ever failed to deliver? There's VIP access on the roof of the building. I've got everything covered. Ai, sei lá, esse maluco. If you had everything covered, how come I got thrown in jail for murder? É, responde essa aí. É, agora não quer responder, né? Ué, como que eu vou chegar ali, cara?
Ele nem respondeu, né, até agora. Não, Nini, ô louco. Nossa, às vezes ela vai sozinha, cara. Tipo, você nem precisa apertar o bola, só pôr pro lado ela já vai. Nada a ver isso aí. Nada pra cá? Virar de novo, será? Acho que sim, né? Tem que chegar lá. Exatamente. Your way ain't gonna work. You got a plan B? I'm inside their comms. Building's locked down. You need to track down a Captain Trace and steal his access codes. Careful, sis. He's eccentric and very dangerous. Okay. We need to move. Where can I find him? Give me a second to do an AUG lock on his position. Assim, larga na nossa mão, do nada. Caraca, o maluco tá com um jato atirando na gente, pô. Deve apelação mil agora, né? Putz! Sei não se foi esse Ed mesmo que soltou o cara em cima da gente aí, que aguentou nós, mano. Esse cara é mó trouxa. Run, Nini. Run, run, run. Ai, meu Deus, caraca. Opa, que bom, trancou. Que boa aí, cara. Oxe, mas não tem pra onde a gente ir agora? Bom, bom. Caraca. Parece que é meio potente esse estilo dele, hein? Hunting in the woods. Tem outro lugar pra gente ir ali, vocês viram? How big his teeth are? Não, não tem não. Vamos lá, vamos fechar essa parada. When this wolf gets a fight, his jaws will not hurt. Agora a gente tá seguro, né? Pelo menos por enquanto. Oh, ou não. What small blood teeth you have. Eita! Eita! Caraca! Não! Desgraçado! Caraca, isso me lembra uma fase do Sly Cooper, cara. A gente tinha que pular nos lugares certos, senão a gente tava ferrado também. What small blood teeth you have. Vai, Nini. Você consegue. Uhul. Caraca. Vamos lá, minha filha. Seriously. Ai, maldito. Ai,
Pá, hora de sobrecarregar o sistema. Eu podia mudar um pouquinho esse combo aí, né? Tomou? Cadê o soundtrack essas horas, hein? Esse cara é persistente, hein? Caramba. Vou chamar o Raiden aqui pra te cortar no meio, você vai ver, hein? Meu truto, hein? Pronto, se tivesse sido mais rápido, será que a gente ia pegar algum item, né? Vixe, os vidros vão estourar tudo, cara. Nossa, me lembra uma cena do Matrix, isso. Resgate do Morpheus. Ah, droga, o maluco que se a gente bater, fudeu, né? Então vamos fazer o seguinte, galera. Já que tem esses malucos de escudo aí... Nossa! Parece os malucos da Crytek. Prizes. Ai, caramba. Eita. Sua vez chegou, rapaz. Então, vamos lá. Caraca, mas eu perco life pra caramba bater nele, hein? Caramba. Ai, abre! Opa! Lifezinho maroto. Tá bem, cara. Nossa, apareceu na hora perfeita. Over there! It's her! The fugitive! Ok. Vambora, Nili. Life de novo? Eu tô de boa na lagoa. Opa, vamos ter sorte. Só que não, né? De novo esse cara, putz, tem que dar um jeito nele. Stop playing with this freak. If he catches you off guard. Yeah, okay, enough of the running commentary. Thank you. Steal the code from this bird brain and get to Scylla Cartier Wells. Okay. I've got an idea. Stay frosty, sis. This guy's serious. Beleza! Valeu! Nossa, velho! Nossa, pareceu uma mensagem ali, né? Que eu posso continuar o combo depois de desviar. Vocês acreditam que eu nunca tinha reparado? Cara, pensei que dava pra pular ali. Caraca, velho. Maluco filha da mãe. Esse loading aqui chato também. Se eu lembrar de editar, eu edito, galera. Mas quando é no meio assim é foda. Deixa eu dar onde a gente voltou. Caramba. Opa.
corre não, fia. This little Red Riding Hood's got a basket full of kick-ass. Esse capacete não é pra proteger roubo de memória, não? Pensei que isso tinha algum jeito. Proteger? Pelo jeito, não, né? O que você roubou de mim? A capacidade dele de lutar? Jeito não, né? Acho que só vamos acessar mesmo o local. A torre aí, filho, olha. Okay, Edge. Trace is out of the picture, and I've got the access code. No time for medals right now, sis. You've got to find Cilla Cartier-Wells and persuade her to abandon the reconversion project. Go. Ok, vamos lá então. Tem nenhum outro lugar que a gente possa ir aqui? Pra ver se acha esse item maldito. Acho que ele tá lá em cima mesmo. Pera aí. Que não tá naquele local ali não, cara. Xiii. Não tem como sair lá fora pra ver o item. Acho que tinha que ter ido pra aquela escadinha mesmo, hein. Que droga. Vamos ver se a gente ainda tem chance de encontrá-lo. Vai, filha. Ué, subiu ou desceu? Bom, acho que é descer mesmo. Não, desce. Desce! Valeu. É, acho que o item já era, hein? Bom, pelo menos achamos um item do diário aqui. Vamos lá. Bem pertinho. Voltamos pro ponto onde estávamos. What a loony. Né? Oh, Smeagol de Elite. Time to earn your slots. Get her. Yes! Yes! Get her! Cara, tem coleira mesmo nos cães, como ele disse. Caramba. Vixe, cara. Vamos ver o que a gente pode usar. Esse aqui, talvez. Graças ao seu senso modificado, entendi nada. Mas beleza. Caramba, a gente toma dano do mesmo jeito.
do Homem-Aranha mesmo, meu, caraca. Sou de life, hein? Ixi. Ai, caraca, nem vi que eu tava com o escudo. Fudeu. Cadê? Não dá pra escolher aqui os caras? Tirar um pouquinho de life, né? Que senão já viu. Caramba! Ah, o robôzinho maroto tá ali. Então vamos pegar ele pra usar pra gente. Pra esse aqui, né? Caramba! Ai, coisa chata. Ai, caramba, pro outro lado nele. Putz. Tipo tenso, tá ligado? Caramba, a gente perde life do mesmo jeito, cara. Droga, não acredito. Tenso, hein? Tenso. Caraca, o maluco veio com o escudo pra cima. Caramba, não consigo pegar o Fox aí, finalmente. Pera aí. É, vou pôr a bomba nesse trouxa aqui. Chato, hein, tio? Então, vamos lá, vamos arregaçar vocês. Nossa, mas meu lag também foi que foi, hein? Vixe, dois, caraca. Nossa. Que arregaço, tio. Caramba, mano. Que tá difícil, hein, cara. Ah.
Cacete, hein? Cara, essa parte aqui tá bem complicadinho de passar, caramba. Tem que arregaçar esses malucos logo. Peraí, não preciso de mais nada. Cai essa bosta escudo aí, essa trouxa. Vamos lá então. Tem uma conversinha marota. Ah, não, não acredito, tá? Ah, está de brincos com a minha cara, né? Pro chão, vai! Olhada na cara, palhaço. Caramba, velho. Ixi, agora a gente não pode usar o esquema aqui. Ferrou. Ixi, mano. Que coisa, hein? Ui. Ai, vai explodir, vai explodir. Aqui. Beleza. Tô saindo aí, com licença. Beleza, eliminei esse robôzinho chato. Agora é hora desses patetas aqui. Caramba, mano, olha meu life, velho. Vou fazer o seguinte, então. Morreram? Caraca, mano. Deus. Activate Captain Trace's remembering. Let his broken memory speak up. Beleza, vamos lá então. Caraca, essa foi por pouco, hein, galera. Foi difícil, hein. Eita, caraca.
código... Ué, qual que é o código? Não! Caramba, errei. Eu nem sei qual que é o código, mano. Qual que é o código? Ah, vamos ativar a lembrança, né? My second is frozen when absent. My third has all its senses. Não vai acessar a bagaça? My fourth tap dances like a spider. And all put together, I can go through a door. Aqui é... Quatro. Caramba, e agora? E o resto? Nossa, pior que ele deu a dica pra gente, hein? Vamos ver. O primeiro é segundo. Quando todos... My third has all its senses. Três. My fourth tap dances like a spider. Ah, maldito. And all put together, I can go through a door. Pera aí, vamos lá. My first is second, and counting them all. My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. Puta, mano, isso não faz sentido não. Desgraçado. Vamos ver mais uma vez. First is second, I'm counting them all. My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. Será que é dois? Dois. 0 3 8. Não, filha da puta. My first is second, I'm counting them all. My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. And all put together, I can go through a door. My first is second, I'm counting them all. My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. Caraca, acho que o segundo é, quando ele fala absoluto, acho que é zero. E terceiro, acho que é os cinco sentidos. Depois aranha, oito patas. E o primeiro, cara. Quando eu conto, o segundo é o primeiro. Conto todos. Ah, seria tipo um. Contar de zero, sei lá. Um. Zero. E o terceiro é o que mesmo? Ah, cinco, né? Cinco. Mas se fosse esse sentido, e aí? Deu cinco. E oito. Ah, maldição. Caraca, pera aí. My
É, pessoal, essa parte aqui tava no mudo. Eu vou até comentar isso mais pra frente ali. É, mas nessa parte aqui, galera, eu dei uma pausa, né, pra beber uma água e acabei deixando no mudo sem querer. Mas eu tava dizendo que o 2 ali eu arrisquei mesmo, porque eu não entendi muito bem meu primeiro, meu segundo, não sei o que. Só que como ele fala depois, meu segundo é o 0. Então, 0 não, né? Ele falou uma coisa de absoluto aí. Bom, então deduzi que seria o 0 absoluto, né? E depois, 5 sentidos, né? Quando ele fala de sentidos, meu terceiro, meus sentidos e tudo mais. E depois as patas da aranha são 8, né? Então, tranquilo isso aí. Então, beleza. Então, bora continuar aí. Here we have it. Reconversion. Scylla Cartier-Wells' grand project. Leapers transformed into obedient, disposable tools. Find that bitch and toss the rotten apples from her rotten mind. Stop this foolishness and get back to work. Your families are under Sabre Force protection and we have a strict schedule to keep. Fear and discord are on our side. These floods give us the perfect mandate to launch the reconversion project. Projections predict 2-digit margins for the next quarter. So we are going to ride this tide and wait for the profits to roll in. Okay, so Miss Cartier-Wells is an Uber Queen bitch. Stop this foolishness and get back to work. Your families are under Sabre Force protection, and we have a strict schedule to keep. Fear and discord are on our side. These floods give us the perfect mandate to launch the reconversion project. Edge, I found that piece of trash's office. You know, that woman was a good person before her tragic accident. Maybe I could make her forget. That won't undo the physical scars. No, make her responsible for the accident. Appease her bitterness. She must stop hating the world for what happened to her. Here goes everything. Philippe, make me a list of all staff that left their post in spite of my instructions. Yes, ma'am. Anything else? That's all for now. Weak, pathetic sheep. Incapable of enduring the slightest discomfort. You will crave our trauma white packs more than refugees crave a glass of water. Your despair will make my fortune. Me, I am not afraid. Me, I don't forget anything. Ah, tava falando no mudo aqui, que beleza. Nossa, agora não sei desde que hora que eu tô falando no mudo aqui. Acho que é do comecinho da CG aí, mas bom, basicamente falei, vamos tentar remixar a memória da presidente. Será que isso vai dar certo mesmo? Tá parecendo muito fácil. Thank you.
Scylla, darling, is everything all right? You should have been home hours ago. They started work on the Mary Ferrick. I had to take a detour through New Belleville and traffic was bad. Did you find Jax? Jax! Jax! Yes, I did. And next year, you're the one in birthday detail. Your daughter has been impossible ever since she saw me buy her gift. Can I have it now? Please? I spent the day at the lab. Did you have the time to read my memo on memorial Just therapy? Just finished shopping with Mummy. Hello there, my little smarty. Behave yourself with your mother, promise? Charles, dear, I'm not convinced the clients are going to accept your idea. Storing memories seems like a more commercial argument to me. Can't you imagine the possibilities? Human memory management. We'll talk about it tomorrow, okay? Right now, I'm thinking it might not be such a bad idea if your daughter would forget it was her birthday. Stop it, Lillian. Calm down right now. You'll get your gift at home. Nalin, sit still and be quiet. Mommy, look! Nalin, sit back down. Nalin, sit down right now! Child locks engaged. Mommy's just trying to keep you safe. You must never do that again. Okay? Caraca, mano, a Nina é filha da mulher, cara. Foi assim que ela ganhou essa cicatriz sexy no cantinho da boca. Que coisa, hein, cara. Por essa eu não esperava, hein. Então vamos lá, galera. A gente precisa fazer um acidente, mas sem matar ela, sem ser culpa da Nina, né? Então vamos lá. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é fazer ele cair esse copo aqui, né? Vamos ver. E volta. Caramba, negócio chato de pegar no ponto aqui. Aí, beleza. Vamos lá, então. Scylla. Vamos abrir a bolsa para deixar a Nina quietinha. Darling. Pegar o ursinho para ela. Vamos lá. Vai voltando. Belleville and traffic. It was bad. Ok, ursinho. Your daughter has been impossible ever since she saw me buy her gift. Can I have it now, please? You're being funny. Did you have the time to read my memo on memorial therapy? Can you walk on your hands? I'm not convinced the clients are going to accept your idea. Storing memories seems like a more commercial argument. I wish I could do that. Can't you imagine the possibility? Bom, acho que para fazer derrubar o copo só quebrando o para-brisa lá, né? Então vamos lá. Pra tirar a atenção dela. Opa, acabou de chegar a mensagem. Beleza. I wondered why it has gone so quiet. Cadê o ponto aqui? Caramba, a mensagem me distraiu. Me too. Vai, tia. Would you like to go on a walk with me? Aí, beleza. Vamos quebrar aqui. Do nada, né? Beleza, agora vamos ver. What's that? Oh, shit! The memo! Bad word!
Eita, vai pegar fogo aí, hein? Ah, agora vai essa desgraça, hein? Não é possível. Mommy? Nalin? It's all right. It's nothing. It's my fault, my darling. My leg. Mommy! Mommy! Aí, vamos, conseguimos, finalmente. Por que o acidente deixou ela do mal, cara? Tipo, hã? Maman! Lynn! Your leg! Oh, baby. It wasn't your fault. I should have been more careful. And it was your birthday. Oh, my poor girl. I am so sorry. I'm sorry, too. Ironic, no? President of Memorize, who refuses to forget the worst day of her life. I'd lost all this. All of it. Ma'am, the error agent has been spotted on your floor. A squad is on its way up. Thank you, Philippe. I'm ready for them. Life has pulled us apart. But you will always remain my daughter. I'll never do anything to harm you. Maman, take it. Run. It leads to the roof. Run. Remember you soon. Philippe, tomorrow morning we will reevaluate the strategy for the reconversion project. For now, everyone go home. Return to your families. You too, Philippe. Certainly, ma'am. Thank you, ma'am. Bom, galera, então chegamos ao fim de mais um episódio. Valeu aí você que acompanhou até aqui. Nos vemos então no próximo vídeo, beleza? Vou dar um pause, vou deixar isso pro início do próximo. Beleza? Então valeu aí, galera. Até mais, falou, fui! Não esqueçam de clicar no gostei aí, hein? Comentar abaixo. E se puderem, compartilhar no Facebook, Twitter e Orkut. Orkut acho que ninguém mais usa. Eu até uso, hein? É legal. Mas falou, galera.